Oi, eu sou o Pitel. Recentemente o youtuber Todinho postou um vídeo bastante peculiar, cara, onde basicamente ele marcou um encontro com uma garota das profundezas da internet. E muitas pessoas ficaram se questionando se realmente tudo isso aconteceu, cara. Então, se a sua dúvida é essa, assista esse vídeo até o final, porque nesse vídeo vocês vão ficar sabendo de tudo, cara. Basicamente eu vou contar a história pra vocês, como tudo aconteceu, e uma coisa que eu encontrei no vídeo dele que me leva a pensar de que esse vídeo se trate de uma ficção. Mas antes de eu falar sobre tudo isso, se você é novo aqui no canal, eu lanço um desafio pra vocês. Eu desafio você conseguir se inscrever no meu canal e ativar o sininho de notificações utilizando o dedo polegar. Será que você consegue? Se conseguir, deixa nos comentários que eu vou estar dando um coraçãozinho. Agora vamos para o vídeo. Todinho, espero sinceramente ter pronunciado certo. Ele é um youtuber que tem um canal de mais de 1,5 milhão de inscritos, que criou seu canal em 14 de novembro de 2017. Porém, além desses canais, ele tem mais outros dois canais, né? Pelo menos que eu sei, que é seu canal, né, Nidote, e o seu canal Todito. E basicamente, cara, no seu canal principal, né, de 1,5 milhão de inscritos, ele basicamente, né, posta vídeos bastante peculiares. Cara, também no passado ele já postou vídeos de enigmas e coisas desse tipo. Ele é conhecido como cara dos enigmas, cara, porque ele é muito criativo mesmo com relação a criar enigmas. E recentemente ele postou um vídeo bastante peculiar perto do Dia dos Namorados, cara. Vídeo esse que chamou a atenção de muitas pessoas. Basicamente ele postou um vídeo, né, falando que ele marcou um encontro com a garota, né, das profundezas da internet. E basicamente, cara, tudo é bastante peculiar. O cara entrou nas profundezas da internet e basicamente ele marcou um encontro com a garota aleatória, né. Eles marcaram de se encontrar no parque. E daí já tá tudo muito peculiar, cara. Então ele marcou de sair com essa garota no parque, conversa vai, conversa vem. Então a conversa acabou. Normalmente, né, depois desse encontro, o normal de acontecer, um se despedir do outro e cada um ir para suas respectivas casas. Porém a garota começou a falar, né, ficou meio tarde, coisas desse tipo, e ela meio que sugeriu ir para casa dele, e ele simplesmente aceitou levar uma desconhecida para sua casa. Realmente ele é muito corajoso. E basicamente, né, ele levou ela para sua casa. Chegando lá na casa dele, ele ofereceu, né, guardar a mochila dela, e ela simplesmente não quis, cara. Isso daí já é peculiar, cara. Uma pessoa vai para sua casa, você oferece guardar a mochila dela, ela simplesmente não aceita. Isso nos leva a pensar que tinha alguma coisa dentro daquela mochila. E até mesmo ele brincou com isso e ela, né, levou tudo isso na zoeira. Beleza, depois disso daí, simplesmente a garota, né, foi pro banheiro tomar banho. Isso é muito estranho. Você vai pra casa de um desconhecido, simplesmente você vai logo tomar banho enquanto ele foi fazer o lanche, se eu não tenho equivocado. Ela levou um tempão no banheiro. E ainda quando ele bateu na porta, né, depois de quase 2 horas que ela tava no banheiro. Então daí eu já ficaria assustado. Eu pensaria, pô, o que essa garota tá fazendo no banheiro esse tempo todo, cara? Será que ela tá ligando pra alguém? Tá planejando algo? Ela saiu do banheiro, ela falou que tava lavando o cabelo. Você vai pra casa de um estranho, a primeira coisa que você faz é ir lavar o cabelo. Depois disso daí, né, passaram um tempo, ela se alimentou e tal, e ele tinha dito lá do início pra ela ficar à vontade, e a garota começou a mexer nas coisas dele. Isso incomodou ele. Ele foi falar com ela, ela falou, ah, não posso mexer nas coisas do meu namorado? Como assim, cara? Daí eles começaram a discutir, né, ela acabou, né, ela batendo na TV dele. Depois disso daí, né, ela trancou ele dentro do quarto por fora e começou a dar risada. Cara, o mais estranho disso tudo é a risada que essa garota dá. Eu só de ouvir a risada dela já estaria correndo, mano. E depois, simplesmente, né, a garota foi dormir, né, aparentemente. Ele foi contar para seu amigo tudo que tava acontecendo, mandou o áudio e tal, contou toda a situação. E também ele gravou um vídeo e mandou para seu amigo da sua TV, que supostamente foi quebrada por a garota, cara. Basicamente, né, ele mandou esse vídeo para seu amigo. Ele também colocou esse mesmo vídeo, né, na edição desse vídeo, que ele conta tudo isso, cara. Grave bem esse vídeo que ele gravou e mandou para o seu amigo, manos, porque eu acabei descobrindo algo bastante peculiar, cara, encontrando algo bastante peculiar. E depois disso daí, cara, ele percebeu que ela tava na janela do quarto olhando tudo. Então ele ficou, né, até mesmo com peso na consciência, sem saber se ela ouviu a conversa e tal. Aí depois, né, ele foi dormir, ele dorme muito rápido, e quando ele acordou no outro dia, a garota já tinha ido embora, deixou tudo aberto, e depois simplesmente ela mandou mensagem pra ele, precisamos conversar. E assim acabou o vídeo, cara. Então, tudo isso nos indica que esse vídeo vai ter uma parte 2, vai ter uma continuação. Porém, meus amigos, a dúvida de muitas pessoas é o seguinte, se tudo isso se trata de uma história real, ou se tudo isso se trata de uma ficção, né? Tem pessoas até mesmo que acreditam que tudo isso é um enigma. Então é basicamente sobre isso que eu vou falar agora. Acho que alguns dias antes, foi horas antes dele ter postado esse vídeo, ele postou alguns vídeos, que era vídeos de enigma, vídeos esses que ele postou e apagou pouco tempo depois. Então isso levou muitas pessoas a pensarem que esse vídeo, cara, seja um novo enigma, e algumas pessoas conseguiram baixar esses vídeos. Porém, meus amigos, o Todinho nos deixou uma grande pista que tudo indica que tudo isso se trate de uma história, né, de ficção. E o que nos indica isso é o seguinte, lembra que há um tempo atrás eu falei pra vocês, né, que no próprio vídeo que ele gravou, né, contando essa história, teve um momento do vídeo que ele, né, mandou áudio para seu amigo contando tudo o que tava acontecendo, e ele gravou um vídeo, né, da TV que supostamente a garota tinha quebrado e mandou para esse seu amigo, e esse mesmo vídeo ele colocou na edição do vídeo. Então, meus amigos, o que acontece é o seguinte, eu vendo aquela imagem eu fiquei muito curioso, e eu pensei, será que eu consigo encontrar essa mesma imagem no Google? Então foi daí que eu pesquisei, né, TV com tela quebrada, e basicamente eu encontrei uma imagem bastante semelhante. E clicando nessa imagem e tal, eu acabei vendo que essa imagem, na verdade, era a capa de um vídeo do YouTube, e foi daí que eu me deparei com um vídeo bastante peculiar que tem aqui no YouTube, um vídeo de um pouco mais de 1 hora, onde o vídeo do início ao fim é apenas uma imagem, né, de uma TV com a tela quebrada. Basicamente esse vídeo se chama
programa, né? Uma hora é de efeito fake, televisão, TV quebrada, pegadinha, ou seja, é uma hora, né, do efeito de TV com tela quebrada para as pessoas usarem como pegadinha. E olha para essa imagem, cara, parece muito com a imagem da suposta TV, né, do Todinho quebrada. A gente dá para perceber que parece muito, cara, até os detalhes. Olha, mano, cada detalhe, olha bem, parece ser a mesma imagem, né, mesmo? A gente consegue perceber isso em cada detalhe, cara. É impossível a TV dele ter quebrado da mesma forma desse vídeo aí que existe aqui no YouTube, né, para ser utilizado em pegadinha. Então tudo isso me leva a pensar que talvez ele tenha pegado, né, a sua TV, colocado, né, nesse vídeo, e depois simplesmente ele gravou como se fosse a TV dele que tivesse a tela quebrada. E se realmente isso aconteceu, então tudo isso nos indica que esse vídeo não é um vídeo real, cara. Tudo isso se tratou de uma ficção, né, à toa até mesmo que ele usou, né, esse vídeo, tudo isso seja uma ficção, isso não aconteceu na vida real, isso seja uma história que ele criou, cara. E se realmente isso aconteceu, realmente ele foi muito criativo. E outra coisa também bastante interessante é o que ele deixa na descrição do seu vídeo. Na descrição do seu vídeo tem o seguinte: por questões legais, as imagens são meramente ilustrativas, incluindo a thumbnail, ou seja, a imagem da thumb, né, da garota que aparece na thumb, é uma imagem ilustrativa, não é a garota, né, do vídeo. Então tudo isso me leva a pensar que essa história não é história real, cara, é uma ficção. Então se ele criou essa história, então tudo nos indica que talvez tudo isso se trate de uma nova série do canal dele, mano. Esse vídeo foi muito top, mano. Eu mesmo gostei muito desse vídeo, foi algo bastante diferenciado, eu nunca tinha visto nada desse tipo aqui no YouTube. Ele é muito bom no que faz, cara, não é à toa que esse vídeo, né, acabou viralizando, porque é um vídeo muito bem produzido e algo bastante diferente de se ver aqui na plataforma. Então, rapaziada, esse foi o vídeo de hoje. Antes de terminar esse vídeo, cara, eu gostaria de recomendar pra vocês o canal do Caveirinha, porque é um canal muito top, que fez um vídeo basicamente também falando, né, sobre o vídeo. Se inscrevam-se todos lá no canal dele, o link tá na descrição e no comentário fixado. Esse foi o vídeo de hoje, fiquem todos com Deus e um beijo do Pitelzinho.